Father in heaven, it's no secret at all. When you think of your children, how far they are from home. Two tender tears fall from your eyes and your cries shake the world. Cannot bear to see you this way. Shalom Aleichem. Então, tudo bem? Estamos voltando mais uma vez com o programa Parashá Shavua. Essa semana falando sobre a Parashá Re'eh, do último livro da Torá, né? Devarim. E, como eu sempre falo, esse é um programa que não é um programa proselitista, é um programa feito especialmente e especificamente para falar sobre a Parashá Shavua para a nossa família, para os meus filhos, a Gabriela Dodani, minha primogênita, o Gabriel Kalev, eles dois que moram lá em Belém do Pará, e a minha filha Ariela Hesed e o Eliabe Hassid, meus quatro filhos, ok? É um projeto que não é proselitista, é apenas um projeto para falar sobre Parashá Shavua, tete a tete, olho no olho, falando sobre as questões que a Torá tem para a nossa vida. Qualquer outra pessoa que esteja assistindo e queira se beneficiar disso, fique à vontade. Dessa maneira, a gente vai se sentir um pouco alegre por estar contribuindo com palavras de Torá e trazendo mais luz, enfim, aonde nós estivermos, ok? Bem, vamos continuar então. Nós estamos então estudando e hoje eu vou falar sobre a primeira aliá, que vai então do livro de Devarim, Deuteronômio, do capítulo 11, do Passuco 26, tá? Veja, eu dou hoje a vocês, para vocês, a bênção e a maldição. A bênção está sendo dada na condição de que vocês escutarão os mandamentos de Hashem, seu Deus, que eu ordeno hoje a vocês. E a maldição virá se vocês não escutarem os mandamentos de Deus, seu Deus, e se afastarem do caminho que eu ordeno hoje a vocês para seguir outros deuses que são estranhos a vocês. Então, aqui é muito interessante que a gente veja isso, a Gabriela Dodani, Gabriel Kalev, não adianta a gente fugir, não adianta também a Ariela, o Eliabe, não adianta a gente tentar se deixar ser influenciado por músicas, por cultura, por opinião, por ideologia, por filosofia de vida. Tudo isso daí é balela e é um caminho perigoso. Por quê? Porque nós já temos... Eu sempre digo para algumas pessoas, quando algumas pessoas vêm perguntar para mim, sobre tal assunto, sobre aquele assunto, eu sempre falo que eu sou preconceituoso, né? O que significa ser preconceituoso ou ter preconceito? É justamente no significado da palavra mesmo. Para alguns assuntos do mundo, ou na maioria dos assuntos que existe algum tipo de polêmicas, eu tenho preconceito. O que significa isso? Significa que eu já tenho um conceito antecipado. Conceito antecipado. E o conceito antecipado que eu tenho sobre as coisas está aqui justamente aonde na Torá. Eu mostrei aqui esse livro porque a base do nosso estudo é o Humash Gutnik. Então, qualquer tipo de assunto, o que você acha sobre, um exemplo, sobre racismo, o que você acha sobre pedofilia, o que você acha sobre homossexual, o que você acha sobre roubar, o que você acha sobre assassinato, o que você acha sobre esquerda, sobre direita, sobre comunismo, etc. Tudo isso eu já tenho um conceito antecipado, que é o conceito que a Torá nos dá. E aqui que eu falo para vocês, a gente deve tomar muito cuidado, porque o próprio Hashem fala que ele colocou a bênção e a maldição na nossa frente. E que a gente não deve seguir esses conceitos, essas ideologias que brotam a cada geração, entendeu? Trazendo para a gente, tentando modificar comportamentos, tentando modificar até mesmo padrões de caráter, não digo de caráter, mas padrão de, não só de comportamento, mas de ideologia, de filosofia e de ética. A questão mais ou menos é essa. Então, nós já temos tudo isso pré-estabelecido na Torá. Então, Hashem fala aqui para a gente, ok, que a maldição, tá, ela virá se vocês não escutarem esses mandamentos, ou seja, aquilo que já está escrito, o que já tem para a gente, ok? E se afastarem do caminho, então seguindo esses outros deuses estranhos,
a gente pode classificar como ideologias, filosofias estranhas, que é fora a Torá. Bem, o que acontecerá é que quando Deus, seu Deus, trouxer você para a terra, que você chegará e tomará posse, você colocará então as pessoas que recitarão uma bênção em frente ao Monte Gerizim, e quando elas recitarem a maldição, elas virarão em direção ao Monte Ebal. São os dois montes, que existe um monte para a bênção e um outro monte para a maldição. Essas montanhas se encontram além da outra margem do Yarden, que é o Jordão, para o oeste, onde o sol se põe, na terra dos cananitas, que vivem na planície, longe de Gilgal, próximo a Shechem, nas planícies de Moré. Quando vocês atravessarem o Yarden, o Jordão, vocês verão milagres que serão um sinal para vocês de que vocês virão e tomarão posse desta terra. A terra que Deus, seu Deus, está dando a vocês, e vocês tomarão posse dela e se estabelecerão nela. Portanto, sejam cuidadosos em observar todos os mandamentos supra-racionais e mandamentos racionais que eu coloco hoje diante de vocês. A gente sabe que existem muitos mandamentos, muitas questões que a gente não entende, chamados de mitzvot hukim, o huk. A gente não entende, são mandamentos supra-racionais, tá? E por que não misturar vestir lã com linho e não misturar carne com leite? Alguns mandamentos que a gente... Mas por que a Shem determinou isso? Por que a gente não pode fazer isso? Então, existem alguns mandamentos que a gente não consegue explicar muito. Então, são mandamentos supra-racionais, assim como os mandamentos racionais que a gente deve obedecer. Bom, a Ariela veio aqui para participar do estudo com a gente. Ela deu um pause e ela veio aqui. Vamos estudar junto, né, filha? Então, o que acontece? Quando eu estou falando sobre bênção e maldição, o Todo-Poderoso, a última palavra, Hassidut também vem nos ensinar o seguinte, que o Todo-Poderoso ainda não queria que a gente comesse o pão da vergonha. O que significa isso? Que o sustento venha gratuitamente e ter sido obtido sem mérito e etc. Ele, então, portanto, tornou possível para cada um de nós, para o homem, servir de uma maneira significativa com o trabalho do seu corpo e de sua alma, através do nosso empenho e avodá. O que é avodá? Através do serviço a Hashem. E Deus nos deu essa capacidade, nós estamos capacitados divinamente, ok? Para ganhar todos os tipos de bondade. Então, essas dificuldades, essas maldições, esses problemas que vêm, as aflições, os testes da vida, são eles mesmos os caminhos pelos quais nós podemos atingir o nosso objetivo final, que a alma alcance o elevado nível espiritual que ela tinha antes de descer nesse corpo material. A alma que tu me destes é pura. A gente sempre fala isso no Shacharit, quando a gente começa, Modehani, né? Depois. O propósito da vida é que a alma recupere este nível de pureza original, ok? Até mesmo que venha ultrapassar, pois uma hora de teshuvah, de arrependimento, neste mundo equivale a todas as mitzvot cumpridas, tá? Então, o que é que acontece? A Ariela, a Dodani, o Eliav vão para a escola, né? E tem uma prova. Mas por que eu tenho que fazer essa prova, né, Ariela? Por que eu tenho que fazer isso justamente porque... Porque você tem que ser testado para saber se realmente você sabe das coisas. Então é muito simples. Então os testes, eles vêm justamente para tentar revelar para a gente a que nível a gente está de preparação. Assim você vê que as aflições, as tragédias, as dificuldades da vida realmente nos aproximam do nosso objetivo principal. Tá? Da nossa objetivo principal, e eles são parte então desse sistema divino de trabalho, de esforço que permite a todos nós mortais finitos alcançar níveis mais elevados de compreensão e bondade, que só pode ser obtidos por meio de que? Do trabalho. Somente do trabalho e do esforço significativo. Assim, o indivíduo não deve permitir que suas dificuldades dos testes da vida, ou mesmo sua falha de tempos em tempos, ofusquem a alegria dupla de ser filhos de Hashem e de ter recebido a sua recompensa, seu povo e todos
essa recompensa de seu povo ser todos de justos. A Hassidut vem nos ensinar o seguinte, que como poderia Deus, que é a própria essência de bondade, de receita, poderia proferir então uma maldição? Tá? Nós não somos então ensinados que nenhum mal é emitido de cima, não existe nenhum mal que vem de cima. Como é que pode isso? Isso está lá em Bereshit Bará, nesse tratado 51.3. Então, só para reforçar o que eu tinha dito, tá? Até mesmo esse exílio que nós vivemos hoje, tá bom? Ele será explicado, será revelado na era messiânica, que até diz aqui que nós iremos perdoar Deus, tá? Por todo esse sofrimento que aconteceu no Holocausto, no exílio, mas também, em vez de não só perdoar, a gente vai agradecer a Deus por todo esse sofrimento, ok? Porque na realidade a gente vai conseguir ver futuramente que todo esse sofrimento, nada mais, nada menos, foram bênçãos disfarçadas. Voltando agora, começando no capítulo 12, ele fala sobre as mitzvot para serem observadas ao entrar na terra de Israel. Estes são os mandamentos suprarracionais, os mandamentos racionais que vocês devem ser cuidadosos em cumprir na terra que Deus, seu Deus, Deus de seus pais, está dando a vocês como uma promessa para todos os dias em que vocês viverem sobre a terra. De todos os lugares onde as nações que vocês dominarão realizaram atos de idolatria sob as altas montanhas, as colinas e sob cada árvore viçosa, vocês progressivamente destruirão seus deuses até que nada reste deles. Vocês demolirão seus altares, destruirão seus monumentos, queimarão suas árvores de idolatria com fogo e derrubarão as estátuas de seus deuses e arruinarão os nomes de seus deuses com escárnio, assegurando que eles não sejam respeitados naquele lugar. Toda vez que eu leio isso daqui, eu vou confessar algo. Às vezes eu fico pensando, falo, uau, mas as pessoas, eu fico meio com medo de como as pessoas podem ler, os não-judeus podem ler isso daqui, interpretar de maneira, até de forma julgadora para com o nosso povo. Alguns momentos, alguns tempos atrás, a gente viu que alguns árabes invadiram o Iraque e algumas cidades históricas e destruíram as estátuas, destruíram monumentos históricos de não sei quantos mil anos atrás aí, do tempo da Babilônia, e quebraram artefatos arqueológicos raríssimos. Por quê? Porque eles alegavam que eram idolatria e quebravam estátuas e quebraram sítios arqueológicos, etc. E foram destruindo tudo. Para algumas pessoas, eu, na época, como estava estudando história, fazendo licenciatura em história, eu achei bárbaro aquilo dali também. Então eles alegam o seguinte: se você não for da religião deles, se você não aceitar o que a filosofia, a ideologia, a religião deles falam, então você deve ser morto, extirpado, tirado e tudo mais. Quando a gente lê isso daqui, eu fico meio com medo de tentar, Deus o livre, Rav Shalom, Deus não permita, parecer que existe alguma igualdade com relação a isso. Tá? Hoje em dia, um judeu jamais faria isso, né? O judeu não entra quando vem no Brasil, quando ele vai, o povo judeu está espalhado no mundo inteiro, quando a gente chega em outras nações, a gente nunca fez isso. Rav Shalom, nosso povo, nunca entrou em nenhum templo de uma outra religião e saiu quebrando e dizendo que aquilo era idolatria, e quebrando e matando, ou porque ele era homossexual, ou porque ele era cristão, ou porque ele era católico, ou porque ele era espírita, ou porque ele era árabe. Não existe isso, ok? E mesmo dentro de Eretz Israel, mesmo hoje dentro da nossa terra de Israel, em Jerusalém, se respeita e se pratica, eu diria, não só a política da tolerância, mas a política, não, como as pessoas dizem, tolerar. O que é tolerar? Tolerar é eu não aceitar, mas eu te tolero. Também não seria corretamente, politicamente correta essa palavra, mas a política do respeito, realmente eu respeito isso. Então, dentro do próprio Estado de Israel, as três grandes maiores religiões, elas convivem, né, de uma forma amistosa e pacífica. Às vezes estoura alguma briguinha ali quando um invade o espaço do outro, mas quando todo mundo respeita o espaço do outro, então a gente consegue viver até em paz. Mas nesse caso aqui, quando a Torá fala, eu quero trazer para um ensinamento mais para o nosso dia a dia. Tudo aquilo que a gente está conquistando, trabalho, faculdade, emprego, a gente está aqui vivendo nesse mundo. Então, cada conquista que a Shem nos dá, a gente deve tomar cuidado, tá? E destruir todos esses objetos de idolatria.
É para matar alguém? Rav Shalom, jamais, ninguém pode fazer isso. É para entrar em guerra? Jamais. Mas é que você, o Mishlei já fala, qual é o guerreiro? Quem deve ser considerado um guerreiro? Aquele que domina o seu próprio espírito. O Mishlei também fala, porque o outro vem trazendo também, quem deve ser considerado valente não é aquele que entra numa cidade, conquista a cidade, mas aquele que domina o seu corpo, né? Domina a sua carne. Então, eu quero trazer para vocês, para o Dodani, para o Gabriel, que quando o Hashem fala que todos os lugares onde essas nações que vocês dominarão realizaram atos de idolatria, Hashem está trazendo para a gente o seguinte: todas essas gerações, todas essas pessoas que viveram e fizeram coisas horríveis, que a gente vai ler daqui a pouco aqui, fizeram coisas terríveis. E que a gente não faça a mesma coisa, que a gente não venha praticar esses mesmos atos. E que quando a gente for galgando, que quando a gente for conquistando a vida, crescendo, que a gente também vai destruindo isso. Por exemplo, você sabe que existem algumas pessoas que eram empregadas, quando elas ganham um cargo de gerente ou de liderança, já viu aquele ditado? Quer conhecer uma pessoa, dá poder na mão dela. Então, quando a Shem faz com que você ganhe poder, que isso não suba a sua cabeça, entendeu? Se a Shem te fez próspero, se você tem dinheiro, se você tem uma boa posição financeira, para que você vai pegar aquele teu dinheiro, aquilo que é uma brachá, aquela conquista dessa terra, e você vai gastar em prostituição, com drogas e com tudo aquilo que é ruim para a tua vida? Por que você não utiliza isso para buscar mais conhecimento, para fazer uma pós-graduação, para você aprender línguas e para você crescer intelectualmente e como pessoa, com caráter, com ética e com moral? Não usar isso para outros fins. Gabriel Kaleb, o Eliave, enfim, vocês que são homens, vamos supor, quando vocês tiverem sucesso na vida, quando crescerem, para que utilizar o sucesso para buscar a materialidade, né? Fazer tudo aquilo que esses homens já fazem hoje em dia, né? Buscar carnalidade, buscar então essa materialidade. Por que não utilizar isso da tua vitalidade, teu vigor, para servir a Shem, respeitar o teu próximo, respeitar as mulheres, respeitar a tua namorada, respeitar a tua esposa? Então, cada vez que a Shem te der essa conquista, que você não faça como eles fazem, né? Uma pessoa que pega um dinheiro, tu não vai gastar numa noitada, né? Se você ganhou um bom carro, que você não pega esse teu carro para fazer um racha, né? Se a gente deu um bom computador, que você não utiliza a internet para ver coisas horríveis, mas para crescer em conhecimento e mitzvot e Torá. Então, que você possa destruir, que não tenha nada disso, que não fique nenhum resquício disso, que você possa destruir tudo isso. Tudo que venha até você, todos esses ensinamentos, tudo aquilo que é mal, que você possa destruir, que não permaneça nada dentro da sua terra, dentro do teu ser, ok? Vamos continuar. Ele fala sobre a singularidade de Shiló e Yerushalayim. Vocês não farão nenhum ato de adoração sacrificial para Deus, seu Deus, fora do local que Deus, seu Deus, escolherá para colocar seu nome. Dentre todas as suas tribos, vocês procurarão seu lugar de repouso no tabernáculo em Shiló e irão para lá. Vocês trarão então para lá suas oferendas queimadas, as suas oferendas de paz obrigatórias, seus dízimos e seus primeiros frutos que foram erguidos de sua mão pelos sacerdotes, seus votos, suas súplicas e o primeiro de seu gado e de sua ovelha que serão dados aos sacerdotes. E é ali que vocês comerão seus sacrifícios diante de Hashem, seu Deus. Então vocês e suas famílias se alegrarão com o trabalho de suas mãos. Vocês trarão oferenda de acordo com as suas posses, com que Deus, seu Deus, vos abençoou. Quando atravessarem Yarden, pelos primeiros 14 anos antes do tabernáculo em Shiló ter sido estabelecido, vocês não erguerão altares particulares para realizar todos os sacrifícios obrigatórios que nós oferecemos normalmente no tabernáculo. Naquela época, altares privados serão permitidos somente para todos os sacrifícios voluntários que cada homem julga apropriado oferecer. Sacrifícios obrigatórios serão proibidos naquela época, pois vocês ainda não vieram
para o local de repouso em Shiló ou para a morada eterna em Oxalá, em que Deus, seu Deus, está dando a vocês. Vocês atravessarão e ardem e aquinhoarão a terra que Deus, seu Deus, está dando a vocês como uma herança e se estabelecerão nela. Então, depois da conquista e da divisão, ele dará a vocês descanso de todos os inimigos que o rodeiam e vocês viverão em segurança. Até aqui foi a primeira aliar, a primeira leitura. O que eu quero falar para vocês, que nesse primeiro ponto aqui, o que significa isso? A Shem está trazendo um ensinamento para a gente de que existe uma maneira de como servir a Shem. Existe uma maneira de como a gente adorar, de como a gente praticar, avodar o serviço a Shem. Não é de qualquer maneira, como muitas outras movimentos religiosos, eles criam a sua liturgia, eles criam a maneira como se deve adorar Hashem e chamam de adoradores, acham que é dessa maneira que se deve adorar Hashem. Não é por aí. Existe um roteiro de como, quando você entra numa determinada estabelecimento, existe um roteiro. E eu não estou aqui criticando, apenas estou trazendo, né, a realidade do judaísmo da Torá. A gente vai ver daqui a pouco que o próprio Hashem fala dentro dessa paraxá que a gente não deve... Tá, deixa aí. A gente não deve nem acrescentar e nem tirar nada daquilo que existe na Torá. Então, papai, como a gente deve servir Hashem? Como a gente deve adorar Hashem? Como a gente deve servir, viver e viver a nossa religião? Existe tudo isso escrito na Torá. A gente não pode inventar coisas, a gente não pode criar coisas. Hashem, ele mesmo estabeleceu para a gente como a gente deve fazer isso. Então, a partir desse texto que eu li, a partir então do livro lá de Devarim, Deuteronômio 12, do Passuk 14 em diante, ele fala, então, vocês não farão nenhum ato de adoração sacrificial ao seu Deus fora do local. Existe um local específico, a gente já sabe que era Shiló. Depois, quando a terra foi dividida, o Beit HaMikdash, o templo sagrado, foi construído na terra de Beniamim. Existe um porquê também foi Beniamim, não foi em outras partes, não foi em outras tribos, porque na terra de Beniamim existe toda uma questão midrástica que fala sobre isso, porque Beniamim nunca saiu do lado do pai, porque Beniamim também não estava envolvido na venda de Yosef quando foi jogado, e os outros irmãos não poderiam receber o Beit HaMikdash, mas sim Beniamim, porque Beniamim sempre esteve com o pai e não participou disso, dessa venda do irmão, e ele sempre buscou a paz. Existe uma questão midrástica com relação a isso, por isso foi na terra de Beniamim. Mas a questão toda que eu quero trazer para vocês é o seguinte, que existe um local. Por que não pode ser ali? Por que não pode ser aqui? Porque existe um local determinado que não foi nós que criamos, mas foi o próprio Hashem que colocou. É assim e é ali. Não é lá, não é acolá. É ali. É onde eu estou determinando que deve ser feito. E como você faz? É interessante que Hashem coloca aqui, que ele fala, no Passuk 7 desse capítulo 12, ele fala, e ali que vocês... Tá, comerão seu sacrifício diante de Hashem, seu Deus, seu Deus. Então vocês, suas famílias, se alegrarão com o trabalho de suas mãos, de acordo com aquilo que Deus vos abençoou. Então, de acordo com aquilo que Hashem abençoou você, né, aliás? Daquilo que Hashem te abençoou. E a família, são teus filhos, você. Então, quer dizer, não é nada separado. Ah, papai, eu vou, na realidade, servir Hashem dessa maneira. Ah, eu vou servir Hashem dessa outra maneira. Não, é todos, dessa mesma maneira que Hashem está colocando. Né? Então, papai, eu acho que Hashem, ele consegue se manifestar de várias maneiras. Então, eu vou seguir tal religião, o outro vai seguir tal religião, o outro... Não, existe uma única verdade. E a única verdade se chama Torá. Hashem emet, Torá emet, Moshe emet. E você não está querendo trazer a sardinha para o seu lado? Eu sempre falo sobre isso. Que a única palavra no mundo, até onde eu conheço, ok, que não existe variante, não existe plural, é o judaísmo com relação à verdade. Você vai ver que no português verdade, verdades. Em inglês existe verdade e verdades. Em hebraico não existe verdades. Em hebraico só existe emet. Ou seja, no singular. Não existe emetem, não existe emetot, é emet.
verdade, ela é uma só. E a Shem é verdade, Moshe é verdade, e a Shem é verdade, a Torá é verdade, e Moshe é a verdade. Que a Shem possa nos abençoar e que a gente tenha uma semana de proveito e estudo na Torá. Shalom Aleichem, Leitra Outra.